muito tempo que não estamos em guerra. De onde nos vem a moral? A paz é uma confusão, um desleixo. A guerra põe tudo na ordem. Em tempos de paz, a humanidade aumenta à torta e a direito. Desperdiçam-se homens e gado, comem até se fartar. Um naco de queijo, um belo pedaço de pão branco e depois uma fatia de toucinho por cima do queijo. Quantos homens novos e quantos cavalos há por aí na cidade? Ninguém sabe. Estive em sítios onde há 70 anos não há guerra. As pessoas não têm nome, não se conhecem a si próprias. É preciso guerra para haver registros e inventários. Metem-se as botas em fardos, o milho em sacos, os homens e as bestas numerados e arrumados. Sem ordem não há guerra. A guerra custa a começar, mas depois desabrocha, floresce, ninguém a para. As pessoas começam a combater e depois, como jogadores que não querem fazer contas ao que perderam, não param. A princípio tem-se medo da guerra. É uma coisa nova. Como é que se pode recrutar uma companhia num lugar como este? Estou a pensar em suicidar. Até dia 12, 4 pelotões. Ui! Nem consigo dormir. As pessoas são manhosas. Se consigo apanhar um, não me importa se tem variz ou peito de galinha. Prego-lhe uma borracheira e ela assina. Nessa altura ele diz que tem de entrar na mija. Cheira-me a rato no buraco e corro atrás dele. Fogem com piolhos por costura. Não sabem o que é palavra de homem. Nem honra, nem lealdade, nem fé ou sentido de dever. Aqui, perdi a confiança nos homens. Nem fez tudo. Olá, boa gente! Sim. Quem sois? Gente de negócios. Mais coragem.
e atravessei um bombardeamento como uma louca, com 50 pés na garota, estava quase a ficar bonito. Nada de piadas, ouviu? Documentos. Tenho uma violenta em rápido. O mapa da minha terra sabe, Deus está consigo chegar, e aqui vem carimbar que o meu cavalo branco não tem febre a fotógrafa. Infelizmente já morreu. Estou aqui de sonhos, não a mim, graças a Deus. Estás a gozar com a minha cara. Precisas de uma licença. Fale decentemente comigo, sargento. E não diga em frente dos meus inocentes filhos que estou a tentar seduzi-lo. Não tenho tempo para isso. Uma cara honrada é a licença suficiente para o segundo regimento. Se o senhor não sabe ver a minha cara, pior para si. Eu não te deixo que me carimbem. Isto estava a cheirar a discriminação. No acampamento apreciamos a disciplina. Eu diria salsicha. Salsicha! Ah, feeling! Todos feelings, portanto. Eu chamo feeling, eles não. Não disseste que são teus feelings? Eles deveriam chamar todos da mesma maneira. Este aqui chama-se Ailin, que nós já sabemos. Não vou! O pai dele dizia que se chamava sempre com Jó. Não vou! Qualquer coisa. Serrice! O rapaz lembra-se bem dele, só que é do outro que ele se lembra. Um francesinho de pera pequena. O rapaz herdou do pai a inteligência que era capaz de tirar as calças do rabo labrador sem que ele desse por isso. Todos têm um nome diferente! Têm todos um nome diferente! Como se o senhor não soubesse dessas coisas. Então aquele é chinês. É suíço! Suíço! Pois de francês ou suíço? Francês? Quem é que falou de francês? Continua a baralhar as coisas, só saímos daqui ao amanhecer. É suíço, mas chama-se Fechos. Um nome que não tem nada a ver com o pai dele. O pai dele tinha outro nome. Era um construtor de futebolistas. E um grande abrador! Por que é que se chama Fechos? Imaginação não é o seu forte, sargento. Chama-se Fechos, porque quando veio ao mundo, andava com um húngaro que tinha uma doença mortal, embora nunca viesse uma pinga. Um homem muito honrado, coitado, mas não ele. Mas se não foi o pai dele? Sei eu na mesma. Esta aqui chama-se Cátia. E é metade alemã. Uma sagrada família, não haja dúvida. Na minha carroça, eu já vimos o céu, o inferno. Vocês os dois deviam era chamar-se Bois Jacob e Bois Esaú. Assim, atrelados à carroça, nunca largam o jugo. Amém! Eu posso partir este cinto! Quietinho! Está proibido de fazer. Quer que me diz de uma boa pistola ou de uma fivela se o meu sargento está nas últimas? Preciso de outra coisa. Estes rapazes são direitos como árvores. Têm uma bela pentaça, pernas tensas, bons músculos, porque se querem esquivar ao serviço militar. Nada a fazer, sargento, eles não prestam para a guerra. Mas por que não? A guerra dá lucro e glória a vender voltas, é coisa de mulher. Até cá. Isso que tu tens aí é músculo ou é gordura de galinha? Gordura de galinha! Basta um olhar com um carro no chão e até matar um touro na guerra. Deixa-lhe em paz, sargento, eu não presto para a guerra. Ele disse que a minha cara parecia um focinho de porco. É que é que isso passa? Isso toma? Vamos ajustar contas de homem para homem! Eu te fui aqui, desmeio! Que eu era um homem para mim! Quietinho! Estás bem apurada, tem uma faca na bota! Eu vou arrancar por ele como se fosse um dente de guarda! Atacá! Atacá, bendita! Fica para cá! Não, aqui, aqui! Sargento! Vou contar tudo ao coronel para parar a prisão! A minha filha namora o cliente! Calma! Que tens tu contra o serviço militar? Não disseste que o pai do rapaz foi soldado? Morreu no campo de batalha! É uma criança! Quer levar para o matador como se fosse um cordeiro? Quer ganhar 5 segundos com ele? Vai ganhar no mesmo anel e umas botas pelo alto! Aqui! Não se tem nós! Anda à pesca! Diz o pescador à minhoca! Anda! Corre! Grita que nos quer para o teu irmão! Retreva-se a batalha! Mata como se fosse um cabra! Vendemos roupa nem presunto! Somos gente de paz! Tens vergonha nessa cara! A tua faca prova que somos gente de paz! Confessa que vimos na guerra e que outra maneira podias viver? Não há guerra, sem soldados. Não é preciso ser os meus filhos. Mas ruim os ossos e deixar a carne de arria. Com a guerra queres engordar as tuas crias, mas a guerra não pode pedir nada em troca. Chamas-te coragem. E tens medo da guerra. O teu pai é pão. Os teus filhos não têm medo da guerra. É preciso mais que uma guerra para me ter medo. É assim mesmo. Olha para mim. Acham que a vida militar me tem feito mal? Ando nisto desde os 17 anos.
vou morrer? E se for verdade, se eu conseguir ver o teu destino, parece um cadáver da minha. Ela consegue ver o futuro. Diz lá. Diz lá então o futuro. Que eu não acredito em bruxarias. É isso. E cagar na realidade. Ai, tu queres tu ir cá, Bri. Uma cruz negra como a morte. Tenta uma foto! Eu não tiro uma qualquer! Sou exigente! Ruga outra vices! Vamos embora, vamos embora, está lá, hein?
também 60 moedas. Não, há capões com mês por 10 moedas em cada esquina. Um capão em cada esquina com o cerco e as pessoas só pedem doce. Talvez consiga de um rato do campo. E digo talvez, já os comeram todos. Ah, 50! 50 moedas para este capão gordo em tempo de guerra! Não somos nós que estamos cercados, são os outros. Não temos nada para comer. Estamos até pior do que aqueles que dentro da cidade levaram tudo antes que o cerco começasse. Passam o tempo a beber e a comer, lembram-se da minha volta. Não têm nada para comer. É claro que têm, escondem tudo. Estão arruinados, gordo. Não têm nada para comer. Eu vi um arrancar raízes e até chupavam os dedos. Se cozesse o teu cinto, crescia dentro na boca. Então, tenho um cavão gordo e quero-me pôr em mim. 40! 30! Não 40, eu disse 30 de moedas! Não, cavão qualquer, é um pássaro talentoso! Só com um dia. Tem até uma marcha especial, é inteligente, só tem contas e achas caro 40 moedas. O comandante guarda a tua cabeça ao longa na carreira do meu almoço. Senta-te aqui à direita do teu comandante. Praticaste um ato fiel ao soldado. O que fizeste, fizeste por Deus nesta guerra santa. Em dar-te uma pulseira de ouro, logo que a cidade seja minha. Viemos para nos salvar as almas e o que fazem esses desavergonhados, asquerosos, lavradores de merda? Escondem o rabo! Ensinaste-lhes boas maneiras. Uma caneca de vinho tinto para ti. Ei! Vamos beber até cair! E que queres tu para o almoço, meu querido? Um bom pedaço de carne! Cozinheiro! Carne! Fim mais velho do baile! Não há nada para comer, que tem visitas! Perdi o que está bem, tanto roubaram na estrada! Deve estar em alta consideração, se o governo geral me convida para jantar. E o que é que tu tens para dar? Nada! Ouviste que eles querem comer? Carne! Aceita o meu conselho! Esquartejados por uma boa causa. É, os nossos soldados falhados.
muito mal comandante este. Ela é peloso, sim, mas mal por quê? Se soubesse fazer um plano de batalha em condições, não precisava de soldados corajosos, bastava de soldados vulgares. Oh, vai mal, não sinto andarmos das virtudes juntas. Eu julgava que isso era bom sinal. Se o rei ou o general é estúpido e conduz os seus soldados para uma armadilha, eles têm que ter coragem para morrer, e isso é uma virtude. Se é tacanho e recruta, não recruta os soldados suficientes que restam. Tem que ter o heroísmo de um Hércules, outra virtude. Se é banheira, se é inteligente e não se importa com nada, os soldados têm que ser espertos como cobra. Ou estão perdidos. E lealdade é outra virtude que precisas muito. Se o rei exige demasiado atitude e virtudes, num país bem governado, num bom rei ou um bom general, não são precisas. Num país próspero não há necessidade de virtudes, pois podem ser absolutamente medíocres, pouco inteligentes e até claro. Eu aposto que o teu pai foi soldado. Quem soldado? Queria bem que o senhor disse. Alma que eu sou. Monsieur, alma que eu sou. Oi, Timmy. Fale disso. Canta! A primeira filha, Timmy. Thank you.
deputada na coxinha. Ouvi-vos interferir assim no voto. Ouvi tudo. Roubados, pois? Não, por não teres rendido daqueles quatro lavadores que te atacaram e deram fazer picar uma picada. Eu não te assinei a fazer isso. É certo, João. Esta guerra não começou nada mal. Até que todos os países entrem na dança, ainda passarão mais 4 ou 5 anos. Um pouco de visão e nada de imprudência e de fazer bons negócios. Eu não te disse já que não podes beber logo de manhã por causa dessa tua doença? Mas quem diz que estou doente? São calúnias. Toda a gente o diz? Não tem coragem. Antes esperava. Evitam-me como se eu fosse um peixe podre por causa dessas mentiras. Ai, mas porquê que eu estou a endireitar o meu chapéu? Magro, mal desmagro, Catrin, toma cuidado com os magros.
mais. Já se passaram há 5 anos! Que decima delícia, Kathy! Não te metas com a sondareja! O amor é uma força do céu! E cuidado também com aqueles que não são tropas! Dizem que beijam o chão onde põem os pés e passam assim seu criado! Ai, esqueceste o Javel! Ah! Fico com ele quem quiser! És feliz por teres mudado. Não te contradizes. Não tens vontade de morder a língua por dizeres a verdade. Teres muda é uma dádiva do céu. O cozinheiro e o capelão. Traga-lhe uma mensagem do seu filho Elis. O cozinheiro vem comigo. Parece que não posso. Eu vim para apanhar. Seja muito bem-vindo. Deste forte sentimento. E se não se portar, trato da saúde. Ah. Quero meu aire, não tenho dinheiro. A mensagem é para entregar ao irmão o tesouro. Não está aqui e não é tesouro do irmão. Não deixarei cair em tentação. O aire que vai tentar só com o outro. Nem isto. É um pecado. Especular com o amor de mãe. Devia ter vergonha. Ele vai partir com o regimento, talvez para a morte. Dê dinheiro. Vocês, as mulheres, são duras. E depois, arrependem-se! É muito sentimental, querida cozinheira! Morrer da guerra não é nenhuma desgraça! Uma bênção! Esta não é uma guerra qualquer, é uma guerra religiosa! Espacial! Uma guerra santa! Quebrada a Deus! É uma guerra que se mata, vira-se viola de vez em quando, está claro! É uma guerra que se distingue das outras por ser uma guerra santa, é! Olha, mas faz ser como qualquer outra! Eu tenho para ver o que eu vi, mas eu disse... Que sonha! Confio! Eu sou o meu copo servido por uma mão bonita, e sou atazanado por si, que é com piadas que me deixam corado no amor. E é isto um homem de saia. Não, já percebi que tenho cuidado de ver se tu ainda sois capaz de me fazer uma proposta indecente. Criatura tentadora! Ah, não é? Uma criatura tentadora, uma criatura respeitável! O problema aqui na Polónia é que os polacos não podiam ter um tiro. É certo. É certo que o nosso rei invadiu com carros, canhões e homens, mas os polacos, em vez de manterem a paz, não, intrometeram-se nos seus próprios assuntos. E atacaram o rei quando este invadia com toda a tranquilidade. Violaram a paz e o sangue jogará sobre eles. O nosso rei ansiava pela liberdade. E o imperador subjugou-os, tanto aos polacos como aos alemães. E o nosso rei vai libertá-los! Esta aguardente é uma maravilha! E já que estamos a falar do rei, parece-me que a liberdade que ele quis introduzir na Alemanha saiu caro. Obrigou a lançar um imposto sal na Suécia e os suecos não gostaram nada disso. Depois, viu-se obrigado a encarcerar e escortejar os alemães que queriam ser escravos do imperador. Ora, claro que se uma pessoa não ganhar liberdade, o rei ficava marado, é? Primeiro, eu só quis proteger os polacos de gente ruim como o imperador, mas à medida que ele ia comer, ficou com mais apetite e quis comer a Alemanha toda. Mas esta defendeu-se com bravura. Quer dizer, o bom do rei só teve preocupações em paga da bondade e despesas que teve de recuperar e de comer com... Com novos impostos, com mais sangue! Mas não desanimou, pois que acha, por favor, a palavra de Deus, é? De outro modo, vem dizer que fazemos bem proveito. Pronto, mas é um lucro! Mas, tinha a consciência limpa, que é o mais importante, é? Sou sueco, não falava assim, que não sei lá que rei. É o pão dele, é que você come! Eu não como o pão dele, eu cozo o pão dele! É invencível, os seus homens têm fé nele! Ao ouvir falas de grandes senhores, até parece que só fazem a guerra com temor a Deus, que pula das coisas belas e bonitas. Mas quando se olha para eles, vê-se logo como são todos. É o lucro que eles procuram. Se não fosse assim, como é que gente sem importância, como vocês e eu, os apoiava? Olha! Olha bem que foi boa! E vê se exprimei a opinião! Que haja nós protestantes aqui a trabalhar! Ai, que estranho! Os católicos atacaram de surpresa, Tandir! Coragem! Hã?
pode ser perigoso. Abençoados sejam os pacíficos. Se tivessem um cacacá. Não, tive uma experiência. Mas eu vou com um pedido especial por causa da minha religião. Faça mudar a minha consciência e vá, fuja. Não vem a ver a desgenerosa. Se eu ficar desandado, posso causar suspeitas. E até o inimigo se me vem a correr. Fazes com esse chapéu de puta? Dá-me a minha frente. Estás louca? Com o inimigo aí a vir? Queres que reparem em ti e façam um tipo de puta? Ai, que afuncha, pata, esta babilónica! Tira-te imediatamente! Ai, as tuas maneiras de capelões, ajuda-me a tirar um chapéu de ser louca! Olha! Aqueles capelões que estão a chegar! Ai! Ai, meu chapéu, quem é que não me arrotou? Eu não posso aparecer assim aos católicos, o que eu penso de mim? Não tenho espelho. Que tal estou demasiado pobre? Pá, foi! E os meus sapatos formados, onde é que eles estão? Ai, agora tenho de ir descalça para a tenda, que vergonha! Cinzas, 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 cinzas! É, trata-te aí! O cofre do recebimento! Atira fora, acabaram os pagamentos! Não, eu fui confiado! O capelão! Tira o hábito! Senão não se conhece em pedaço de casaco! Quietinha! Está salva! Calamidade! Os sentinelas! O acampamento dos borrachos! É preciso esconder a luz debaixo da montanha! Um soldado! Sobretudo católico, vê uma cara limpa e bonita e temos mais uma puta no mundo. Não lhes estão a comer durante semanas e eles atiram-se às mulheres. Chega aí. Nada mal, parece que tornaste na lama. Se me guardaste o cofre, hã? Na carroça. Até à minha carroça. Uma besta estúpida que manda aos céus. Basta virar as costas. Vamos, como tem que ligar aos três? Esconda-me no outro sítio e eu fujo com ela. E aqui, agora está de nós. O Deus de luz fora! A bandeira! Jesus, Maria José, nem parava. É minha há 25 anos. Não paga nada. Podem existir sem paz, não paga, não fazer, não fazer.
quero, mas tudo tem limites. Eu vou ao mercado com o capelão comprar uma bandeira católica. E carne! Ninguém cata carne como ele. Com a certeza de um tsunami, escolhe os melhores de cá pela quantidade de água que cresce na boca. Como é que me deixam fazer um negócio de puta profeta, muita surpresa? E um par de calças protestantes também aquece? Viraram muito cabeça para baixo. Hão sempre a ser necessários prudentes. Enganá-los como se fizéssemos parte da carroça. Mas para quanto tempo? Estou preocupado por causa do cofre. Eu posso me livrar do cofre. Não! Pode ser perigoso! Só que eu vi isso. Acho que eles até têm informadores. Ontem de manhã vi um a sair da bala, onde fazia as minhas necessidades. Assustei-me. Quase desandei a rezar que me teria denunciado. Acho que eles até cheiram as fezes para ver se se trata de um protestante ou não. O informador é um canalha minúsculo com uma bala no olho. Que é isto, minha vida assanhada? Os sapatos vermelhos da Ivete. Gabões, porque disse que era uma criatura tentadora. Gamados, sapatos da Ivete. Ela desgraça por dinheiro e por nada, só pelo prazer. Já te disse, guarda para contar sapatos, nada para falarmos. Guarda esses teus modos de povo a vaidosa para contar sapatos. Mas que minha dama é vaidosa. É até vaidosa demais. Era melhor que ela fosse uma pedra num sítio onde não há mais nada que as pessoas dissessem. Cuida da tua irmã, tem que se dizem que guardas cofre. Qual de vocês dois vai ser a causa da minha morte? Frio, tomar conta de um saco de fugas. Acabaram-se os dias ao sol, eu não devo camisa. Não devo. Estou a pensar, além disso que não dormi, até que levar o cofre daqui para fora. Eu já encontrei-me escondidos. Meto no buraco da tua pera, tenho muito tempo que você lá buscar. Vá, gata. Traz-me lá um copo. Antes do sol nascer, eu vou levá-lo. Os olhos do sargento vão ser das órbitas. Surpreendes? O que é isso? Dei-te o cofre para tomar conta e o que é que tu fizeste? Tornas a trazê-lo para mim. Está ali, meu pai. É apenas estar assalado. Vocês que são gente que obrigou a trabalhar.
pagão. Se paga, não é pagão, és pagão. Eu sou. Isto é bem sentado, muito cumpridor da lei, não abriu a boca para nada, exceto para comer, se é necessário. E tu o que é que és? Eu não almoço de taberna, que é um povo da guarda que deve estar cheio de sede, com calor. Nada de aguardência nesse serviço. Falas qualquer coisa contigo. Escondeste-te perto do rio, tinhas o casaco inchado quando saíste aqui. Tenho a certeza que é eu. Deve estar a falar muito. Passou por mim um homem a fugir com o casaco inchado. Não é eu. Eu engano, pode acontecer a qualquer um. Eu conheço as pessoas, sou a coragem. Já deve ter ouvido falar de mim. Conheço toda a gente. Toda a gente me conhece. Este aqui tem cara para o resto. Andamos atrás do cofre do 2º Regimento Finlandês. Sabemos qual é a cara do homem que o tem. Há 2 dias que o procuramos, és tu! Não sou eu! Se não o entregares, estás morto! Onde está? É claro que me entregava para salvar a vida, diria está ali, tenho aqui, sou mais forte do que eu, não é assim tão estúpido! Faz idiota! O sargento está a dar uma oportunidade! Como? Eu não tenho! Vamos fazer-te confessar a verdade! Eu já disse! Lembro-me da paixão
questão de vida ou de morte. É preciso que não saibam que o queixo de é dos nossos. Eles vão dizer que o ajudaram. O importante é o dinheiro. A Ivete conseguiu buscar um coronel que talvez não queira comprar uma carroça de madeira. Está a pensar em vendê-la? Aonde é que eu vou arranjar dinheiro para o sargento? E de que é que vamos viver? Isso é outro problema. Querida coragem, está quase resolvido. Apresento-lhe o meu amigo. Apresento-lhe o meu amigo, o meu conselheiro de negócios. Ouvi dizer que por razões particulares quer vender a carroça e eu tenho interesse. Vender não, empenhar, empenhar. Nada depressa. Não é fácil encontrar à venda uma carroça como esta em plena guerra. Empenhar? É, empenhar. Pensei que vendia assim, não sei se me interessa a mim. O que dizes? Empenhar nada mais. Eu já precisava de dinheiro. É verdade, mas eu prefiro escoar os pés à procura de outra proposta do que vender imediatamente. A carroça não ganha pão. Ivete, é uma oportunidade para ti. Quando é que tu vais encontrar outra como esta? Tens razão. O meu amigo pensa que devo aproveitar. Não sei, apenas melhorar. Devíamos comprar. Então tens de encontrar uma recebida, talvez consigas. Se tiveres tempo de o teu amigo se acompanhar por 8 dias ou 2 semanas, talvez consigas o que queres. Vamos agora passear às compras contigo, Polly. Não importa que há 15 dias. Se receber o dinheiro, quanto tempo leva a reembolsá-los? 15 dias, talvez menos, 8. Mas 15! Não precisa! 15! Fazer, Polly Sherry. Ela tem que vender, não te preocupes. O Alferes, é que é um bonitinho, sabes? Ficaria feliz de me emprestar o dinheiro, está muito. Diz que lhe recordo outra pessoa. Ah, o que aconselhas? Não aceito. Não aceito, claro. Pode dizer que se achas que o Alferes quer aproveitar-se de mim? Ah? Se queres comprar alguma coisa para a tua boneca? Aceito. Mas, aconselhas-me a dar-lhe dinheiro? O meu amigo está de acordo. Deu um recibo em que uma carroça é minha passada as 2 semanas com todas as pertenças. Vamos já ver isto tudo. Eu depois dou-lhe os 200 florins. Vai andar para o acampamento. Eu já lá vou ter contigo. Eu preciso de passar os lados pela carroça para que nada desapareça. Botas à boca. Não há tempo de inspecionar a carroça. Tu prometeste falar com o sargento de cabo, que és feliz. Vamos juntar ao conselho de guerra daqui a uma hora. Eu quero montar as camisas outra vez. Maria, não me entrava. É a vida do queixo que está em risco e nada me diz quem fez a oferta. Diz que é teu amante. Nós estamos contigo. Eu já combinei com o senhor do bosque, ele já lá deve estar. Vai. Queres dizer mais? 150 é suficiente. Quer ser o dinheiro da fumeta? Não estamos a preparar. Mas de que é que vamos viver? Tem uma cinta para as concessões tributárias. Estou a contar com o cofre do regimento ao primeiro miúdo. Aonde pagar as despesas do queixo livre? Acha que é uma vaca? Estou a ficar. É o interesse dela, paga 200, fica com a carroça. Ela sabe o que faz. Não há de ter o coronel preso no beicinho durante muito tempo. Cabe! Limpa as vacas, pega na pedra pobres. Aí você deixa de andar de voltas. Como Jesus monta de Oliveiras, vá lavar copos. Logo à noite, onde aparecer mais de 50 cavalheiros, eu não quero ouvir queixar-se que não aguenta com os pés, que não consegue correr, que nem Deus não podia correr assim. Eu não sou tanto que juízo. Graças a Deus, não sou lobos. Sou humano, adoro o dinheiro. Deus é misericordioso, os homens são subornáveis. E a sua vontade será feita assim na terra como nos céus. Enquanto ela existir, haverá julgamentos misericordiosos e o inocente há de ser posto em liberdade. Só por sempre! E depressa, estas coisas mudam de um momento para o outro. O melhor é levar já os arrolhos ao meu coronel. O que este fez com a pessoa que me ocorre? Espagaram-me nos lugares. Torturaram-me. Yeah.
homem! Sim! Tem que pensar nela também! Sim! Ai, minha liderança! Sentimento! É assim? Sentimento! É assim? Você é que fala! Capri! Meu logo que falas, vais mudar-te! Calma! O que é que se fiz a voltar? Eu estou dizendo e vais ter o teu nome! Eu tenho que florins, carregamos um saco de mercadorias às costas. É que começamos tudo novo. Há muita maneira de fazer feijão. Deus, escreve a tiragem de tudo que eu tenho que estar. Não aceitam! O Zarão quis pisgar porque já não há nada a fazer. É que... A qualquer momento vão rufar os tambores. Sinal de que a sentença está dada. Houve 650. É que esganjou. Foi difícil fazê-lo esperar enquanto vinha aqui falar consigo. Esquerdo, direito.
colossais. Atámos a carroça a uma estrela, onde houver desejo há caminho e ninguém nos consegue parar. Atrás de uma montanha, de outra montanha, é estranho. Como é que um chapéu de palha nos pode pesar? Passos maiores do que as pernas dão azar. Mostra as
as necessidades. Está tudo previsto. Se não fosse a guerra, não podia continuar. Tenho-te na guerra com a minha paz mais profunda. Ora, enfim, podes me largar na bosta, pá. Pois entre uma batalha e outra, és uma cerveja. E mesmo a marchar contra o inimigo, tiras uma soneca. Ora, na valeta, durante um ataque, tu não podes jogar às cartas. Mas podes jogar às cartas quando abras os cacos em tempo da paz absoluta. É quando a vitória chega que há mais possibilidades. Agora podes ficar sem uma perna. E grita, vá! Grita! Como se estivesse ao contrário. Vamos, mas uma água à frente. E ficas. E pulas! Pulas como de antes. E quero que tu me pegue a ti. De ti multiplicares. Eu quero ficar cega todo mundo, o que é que seria?
esconda debaixo das suas caladas redondas um coração ardente. É humana. Precisa, querido, calor-se. Quer aquecer o ambiente da Espanha. Estávamos aqui a nossa relação, os ventos da guerra aproximaram. Mas estou as nossas relações estão bastante cimentadas. Eu faço comida, o senhor não se alegra. Não te assunto. Espera, comer e deixar bem a nossa relação íntimas. Deixa o coração falar. Não se faça adorar. Isso fala, fala. Isso foi de mim, então. Antes de abrir a boca! Ah, capelão, não seja tolo! Não me tens incendiar o espírito! Eu ganho a minha vida na carroça para mim e para os meus filhos e tenho dado tempo para comer se a pintura! O general morreu e eu corro um risco enorme porque comprei mercadoria nova quando o senhor falar de paz. Para onde é que o senhor vai? Se eu ficar arruinada, não vai, claro! Então vá lá rachar a lenha para não ter que destruir logo à noite! Mandado sozinha, me tira a sua carne. Ah! É um arranhão. Nada de grave. São piores que estes. É nossa prova. Em casa estão sempre caladinhos. E na rua fazem com uma mosca. A culpa é daqueles que fazem a guerra e viram os homens de uma vez. A filha vai para cima. Não fica mais marcada. Tenho uma conta para ti. Acalma-te. Escondi-os em segredo. Surpresa! Calças! Antes que me arrependa. Não deixará marcas. Não importa. Ficasses marcada. A sorte das raparigas que os homens gostam é pior. Atiram-se a elas e abusam até de estragar. As que não lhes agrada, vivem em paz. Eu vi muitas, muitas raparigas bonitas transformarem-se em estranhas horrorosas que até assustavam os lobos. Nem atrás das árvores podiam passear-se sem medo de serem desgraçadas. Essa vida foi a sorte grande que saiu. Não, chapados? Estão bons? Engraxem! Não deixou! Que horror! Se eu soubesse o que se passa naquela cabeça. Uma vez ficou fora uma noite inteira, uma única vez nestes anos todos. Depois disso parece a mesma, só trabalha muito mais. Nunca cheguei a saber o que se passou. Fiquei preocupada durante uns tempos. Baixa! O general para o túmulo! É o momento histórico! Golpear o olho da minha filha! É esse o meu momento histórico. Fizeram dela um destroço. Não vai arranjar marido. Adora crianças. É multa também por culpa da guerra. O que é que isso nunca mais o vejo? O ar e que sabe de onde é que ele anda. Maldita guerra. Mas eu não vou deixar que acabem com a guerra. Dizem que matam os fracos, mas também a paz os destrói. A guerra traz à sua gente bons negócios.
antes de declarar como anticristo. Eu estou contente. Embora arruinada, dói que os meus filhos sobreviveram se eles insultos à guerra. Não foi o senhor.
É melhor mesmo eu ir ao mercado. Faltas de presença de espírito. Vim ter o quê? Eu a dar conselhos. Estava a discutir política. Você não se meta comigo, ó. Luta de gás não diz bem com as suas roupas. Olha, olha! Cala o bico, pai! Oh, eu mato! E tem que faz que me faça bem, ó! Não, é pena que a guerra tenha feito-se um bocadalho pecador e moral, porque agora, com o passo, até podia arranjar uma palavra. Cozinheiros, ninguém mais quer! Porque há nada para cozinhar! Mas continua a ver o quê? Continua a ver o quê? A sociedade fede! Eu agora sou um vagabundo, um homem melhor e não para cá ser uma menina. Epá, está com uma vez. Olá, gente! É aqui a tasca da coragem, hein? É assim. E com quem é que tenho a falar? Coronel Starenberg, homem. A coragem está? A coragem? A coronel Starenberg quer falar contigo. Já vou. Sou eu, inveja! Como é que tu foste capaz?
faz uma coisa dessa. Fiz e diz que já tinha feito muitas vezes. Ah, mas agora estamos em paz. O quê? Fecha a boca, me troca. Passa-me sim, me troca. Não temos tempo. Ah, durante a guerra alvaram-me e deixaram-me sentar à direita do comandante. Dizia que era a laça. E se falássemos com o juiz militar? Não serve nada. Não serve nada. Não é preciso ser valente para roubar gado ou ladrão. É que estupidez. Esse fez estípido e tinha morrido fome de seu corpo, seu dono. Mas quando foste soberto, corta-te a cabeça. Chamamos a cada um. Deixaste a hora. Está bem de cima a portinha. Não temos tempo, anda. O que é que dizemos à tua mãe? Diz-lhe que foi. Foi mais que menos, foi mais ou menos. Não foi diferente, não foi diferente. Não lhe diga isto, não. Não lhe diga nada. Não lhe diga isto, não. Vai, vou contigo. Vá! Eu quero saber de campeões e que se quer saber. Quer que tudo corra. Espera! Quer que se faça? Espera! Quer que se faça? Espera! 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 Tu ainda não sabes! Tu quer dizer alguma coisa? Ela quererá vê-lo. Eu não digo nada, digo que a comunicação por aqui volta talvez amanhã, portanto, tudo acaba de uma notícia. Olá! Saia daí! Ah, eu sei que escondeu da paz, eu gostava de fazer o mesmo. Sou o cozinheiro do comandante general! Lembras-te de mim? Há para aí alguma coisa para comer? É quando esperamos pela sua mãe. Ah, um macozinho de torcinho ou de pão. Para passar o tempo. Escondeu a cabeça debaixo do cobertor.
chefe na casa do padre. Ele vai ter que sair do choro para tocar o sino. Talvez nos faça uma arruinha quentinha. Com o quê? Baldões está toda queimada. A gente daquela casa, há bocado ouvi ladronca. O pastor não nos vai dar nada de comer mesmo, portanto. Estou farto! Oi? Eu recebi uma carta. Ainda bem morreu de cólera. Eu herdei esta loja da família. Não acreditas? Mostra-me de andar. Barba! Lá de andar! Sou como um campinhoso do carpinteiro. Acabo os clientes e fica sem nada. Não tenho nada para vender. Os clientes têm nada para pagar. Não nada. Os familiares para a casa têm proibido um monte de livros antigos. Por dois ovos, teriam dado uma charrua para um saquinho de sal. Pobre dela do bem, nada queres, nada vinha, só mato e erva. Os camponeses comem crianças, as feiras. Roubo e taco. Eu sinto muito. Eu vejo na minha cor nossa, nota-se ao inferno, a vender enxofre no céu, a oferecer almas mortas. Se eu encontrasse um sítio, sentindo teios, eu gostava de viver uns anos tranquilo com os meus filhos, que sobreviveram. Nós podíamos abrir esta loja juntos? Pensas nisso, Ana? Eu decidi que contigo vou sentir. Eu parto para casa hoje mesmo! Vamos lá, Catherine. Estou muito precipitado. Eu não gosto de tomar decisões com frio e com estômago vazio. Catherine, precisamos falar. Eu e o cozinheiro queremos arranjar a casa. E ele era uma estalagem. Fixavas-te, conhecia as pessoas. A aparência não é tudo. Os homens gostam de mulheres naturas e com futuro. Eu gosto da ideia, gosto de cozinhar, acho que ele tem cabeça para os negócios. Mas o que é que achas? Não podemos passar a vida inteira no meio da estrada, podem matar-te a qualquer momento, os piolhos podem comer-te. Teríamos comida certa. Teria uma cama só tua. Temos que partir. Onde juntamos aos suecos a caminho do norte. Eu acho que aceitamos, yeah.
São perigosas neste mundo. O melhor é nunca nenhuma ter vida agradável, pequeno almoço e sopa quente. Eu sou um homem sanado. Não, eu fui soldado. De que me serviu ser valente nas batalhas, hein? O melhor era ter sido cagarolas e ficar em casa. Agora, atrela-te!
comprar mercadorias aos que fogem e vendem ao desbarato. Criativos, criativos. Um ruído em fios à lança do cu. Mas é no cu, pá! Eu preciso de alguém. Nos ensina o caminho que leva à cidade. Não conheço o caminho. Não ajudo os católicos. Fica com eles. Prefiro morrer. Mas, vizinha, duas vacas e um doem esportejados aos bocados. Poucos! Sem dar, morremos à fome. Era uma vez, duas vacas, um boi. Saco um boi! Eu vou! Pois vale mais do que a vida. Os soldados matam-nos!
choro. Os meus são alegres e riem. Os filhos dos vizinhos vestem trapos. A seda dos teus vestidos foi cortada das saias de um anjo. Foi refeita para ti. Os outros danos bromeados, tu tens bolos e empadas. Se os achares muito secos, basta dizer-te uma palavra. Basta dizer-te uma palavra. Vou voltar aos meus negócios.